Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Sejam todos muito bem-vindos. Obrigado pela sua companhia. Este é o programa Uma Palavra para o Seu Dia. E nós assim queremos rezar. Nós queremos nos colocar na presença de Deus. Quero convidar você também, que não é inscrito ainda nesse canal de evangelização, se inscreva. Vamos juntos fazer as nossas orações. Vamos juntos meditar a Palavra de Deus. E logo depois que você rezar também, leve a Palavra de Deus para mais alguém, compartilhando esse vídeo. Vamos rezar todos juntos? O Evangelho de hoje é retirado de Mateus, capítulo 9, versículos 27 ao 31. É Jesus que cura os dois cegos. Quando Jesus partiu daí, dois cegos o seguiram, gritando e dizendo: Filho de Davi, tem piedade de nós. Ao chegar a casa, os cegos se aproximaram dele. Jesus lhes perguntou: Vocês creem que eu lhes posso fazer isso? Eles responderam: Sim, Senhor. Então Jesus tocou nos olhos deles, dizendo: Que lhes aconteça conforme a fé que vocês têm. E os olhos deles se abriram. Então Jesus os advertiu: Cuidado para que ninguém fique sabendo. Mas eles, saindo daí, espalharam sua fama por toda essa região. Palavra da salvação, glória a vós, Senhor. Vamos juntos meditar a palavra deste dia. Meus irmãos e minhas irmãs, a palavra de hoje nos fala sobre a cura destes dois cegos. Para que aconteça realmente a cura, existe antes uma conversão interior. Porque a cura vem a partir de uma profissão de fé. Jesus utiliza das palavras: que se faça de acordo com a vossa fé. Aquilo que eles já tinham cultivado no seu coração, eis que se externalizou a partir da cura da visão. Meus irmãos e minhas irmãs, muitas vezes nós queremos que o milagre aconteça, mas a gente não se esforça para que isso aconteça. A gente sabe o que a gente quer, mas a gente não trilha um caminho para chegar onde se quer. E aí está a grande diferença daqueles que buscam porque creem e daqueles que simplesmente querem. Não basta querer o milagre. Nós precisamos cultivar este milagre já dentro do nosso coração. Essa perseverança que insistentemente Jesus diz: olha, sejam perseverantes, creiam, estejam preparados. Esta busca constante faz com que a gente alcance a graça do milagre. Aqueles homens estavam ali com Jesus. Mas quando Jesus sai dali, eles continuam seguindo a Jesus e gritam: Filho de Davi, tem piedade de nós. É como um reconhecimento de que aquela situação eles já não conseguiam mais suportar. Eles queriam ver de fato. E Jesus diz para eles: Vocês acreditam mesmo que eu possa fazer isso por vocês? E eles respondem o quê? Sim, Senhor. É esta fé cultivada no coração. É a crença que é cultivada no coração. É o milagre que é cultivado no coração. Você que está esperando por um milagre, há quanto tempo você vem cultivando isso no seu coração? Há quanto tempo você vem rezando nesta mesma intenção, se colocando diante de Deus?
E nós vemos que os milagres continuam acontecendo. Às vezes, e isso nós recebemos os testemunhos aqui nesse mesmo canal de evangelização, médicos que já inclusive comunicaram à família, olha, não tem mais o que nós fazer. Só pela graça de Deus mesmo, por um milagre de Deus. E o que acontece? O milagre acontece. A graça de Deus que age naquela pessoa. E ela vai, aos poucos, recuperando a sua saúde. O que era humanamente impossível, se torna agora possível com a graça de Deus. Mas por quê? Porque foi cultivado dentro do coração o desejo da cura. Foi cultivado dentro do coração o desejo do milagre. É essa perseverança na oração que faz com que a gente alcance o milagre. Assim como na vida desses dois cegos. Nós precisamos nos voltar para dentro de nós mesmos. Às vezes a gente pensa só na externalização. Ah, eu preciso fazer coisas, eu preciso ser útil, eu preciso me sentir útil. Mas às vezes nós precisamos é parar. Pare tudo o que você está fazendo, sente-se e veja de fato o que você está precisando, aquilo que é necessário. O excesso de atividades não quer dizer que a gente esteja envolvido com as coisas certas. Às vezes nós estamos fazendo coisas que nem competem a nós. Nós precisamos parar, meus irmãos e irmãs. Nós precisamos rezar mais. Precisamos cultivar o milagre dentro do nosso coração. E Jesus simplesmente confirma o milagre que nós já estamos cultivando. Que lhes aconteça conforme a fé que vocês têm. Preste atenção nessas palavras de Jesus. Olha só o que Jesus diz. Que lhes aconteça conforme a fé que vocês têm. E a consequência? Os olhos deles se abriram, mas Jesus os advertiu, olha, cuidado. Cuidado para que ninguém fique sabendo. Mas eles estavam tão felizes com aquele acontecimento, com aquele milagre, que eles saíram espalhando a fama de Jesus. Diz, é Jesus que nos curou. É Jesus que confirma o milagre. Reza comigo. Jesus confirma o milagre. Mas o milagre que eu já estou cultivando dentro do meu coração. Mas ele só acontece se Jesus confirmar. Caso contrário, não. E ele só acontece se eu cultivar no meu coração também. Então há essa união do divino e o humano. E o milagre acontece. Pense um pouco sobre isso. Faça bem a sua oração. E vamos receber a bênção nesse dia. Que Deus nos proteja, nos cuide e nos santifique. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Permaneçamos todos na paz de Deus e até o próximo momento de oração.